Fala galera, aqui é o Thiago Toledo do canal Passarinhada Pro e a dica de hoje é correção de cores. Realmente é muito importante caso você queira fazer uma impressão ou queira realmente uma fidelidade do que você está vendo no seu monitor para as outras pessoas, o que você vê no celular e outros monitores. Isso é muito importante que você faça essa correção de cores. Eu vou abrir agora aqui minha foto no Photoshop e te mostrar como é que eu faço. Vamos lá! Antes de mais nada, é muito importante que você entenda a oposição das cores, Então, sempre que você escutar que uma foto está muito quente, está com a temperatura quente, é isso, ela está mais amarelada. Realmente é mais quente mesmo. Então, como é que você conserta isso? Trazendo mais para o azul, Que é a cor que se opõe a ela aqui. E sempre que você escutar que uma foto está muito fria, com a temperatura fria, é isso, ele está puxando muito para o azul. Como é que você corrige isso? Vai puxando para o amarelo, até que fique bom para você. E o mesmo acontece com colorir. Aqui está escrito colorir, mas seria cor. Sempre que você vê uma foto mais magenta, mais avermelhada, qual é a cor que se opõe a ela? É o verde. Então você puxa aqui para o verde. E caso ela esteja muito verde, a cor que se opõe é magenta. Então você vai puxando aqui, ó, até que fique bom para você. Eu vou mostrar aqui agora na foto como é que a gente faz essas correções. Com a minha foto aberta no Photoshop, antes de mais nada eu posso clicar logo aqui no cadeadinho, libero a edição dela e vou renomear essa camada aqui. Com o quê? Eu clico duas vezes em cima, escrevo original. Realmente é para eu ter uma base para saber que ela é original. Posso pressionar Ctrl J, que é um atalho, para criar uma nova camada, ou simplesmente arrastar aqui para essa folhinha quando abrir aqui do lado esquerdo. E também vou renomear para correção de cores ou qualquer nome que você queira. Pronto, essa daqui que a gente vai fazer a correção de cores e a original vai ficar para a gente ter realmente uma base quando a gente tiver lá na frente. O que que eu faço? Eu venho agora aqui em imagem, ajustes e daqui eu tenho ou o atalho, Ctrl B ou equilíbrio de cores. E aqui ele abriu uma caixinha e mais do que aquelas duas que a gente tinha lá, ele abriu mais uma, que é o vermelho e o ciano. Isso aqui é muito importante porque a gente tem mais uma potencialidade de corrigir as cores, Então primeiro eu vou começar aqui com realce, a gente vai editar as nossas partes mais claras, As altas luzes aqui da nossa foto. Depois a gente vem para sombras, essas partes aqui, ó, mais escuras, realmente as sombras da nossa foto. E tons médios. Tons médios você vai conseguir com o tempo, que você foi editando. Não tem como eu te mostrar exatamente como é que você consegue. Isso daqui é com o tempo, com a experiência você vai aprendendo isso aqui. Então realce, eu clico aqui em realce, ele abriu um conta-gotas aqui, ó. Eu vou selecionar uma parte clara da minha foto. Não esse peito aqui da ave, que eu já sei que ele vai puxar para o azul. Então ele vai tender a levar a minha imagem muito para o azul. Vou deixar essa caixinha aqui um pouco para cima e clicar nessa parte aqui, ó. Eu olho aqui para a parte de cima, então ele já tá, eu tenho que igualar esses valores aqui. Sempre ver se preservar a luminosidade está marcado, porque ele vai movimentar as outras barrinhas de acordo com o que eu vou mexendo aqui. Então eu quero puxar aqui pelo menos para esse 179, 178, Então tenho dois bem próximos e um pouquinho mais afastado. Vou puxar essa parte aqui para o ciano, ó, e está subindo os outros valores. Então ficou 191, 192, 191. Mexo aqui para o magenta 1, ó, 90, 91. Então consegui igualar os três, ó. Eu já gostei aqui um pouquinho da alteração, já tirou um pouquinho do magenta, já gostei bastante. Clico aqui em sombras e procuro uma área realmente sombreada. E observe que aqui está em zero, ou seja, eu não tenho nenhuma informação aqui. Então já é um preto completo, mas não tem problema. Eu prefiro zerar aqui esses valores e depois recuperar sombras em outras etapas da edição. Puxo aqui para ciano, menos 14 para zerar e aqui também menos 14 para magenta. Então a gente já conseguiu agora, ó, corrigir as nossas sombras. Você pode ver que está bem melhor, agora tem realmente um aspecto de sombra. E os tons médios, você geralmente procura um marrom, ou caso você tenha essa opção aqui igual na nossa foto, geralmente a cauda da ave é cinza, Você clica aqui num cinza, ele vai também te dar esses valores aqui em cima. Então vou reduzir esses 50 e poucos aqui, ó, para 47. Então tá 40 e... ó, tava 47. Então 47, 48... vou baixar mais um aqui, 47, é desse jeito mesmo, às vezes é bem chato.
47, 47, 45. Igualei todos agora com 45. E ele está me dizendo, olha, essa imagem aqui foi que a sua câmera viu. Olha o antes. Então a gente conseguiu até um pouquinho mais de contraste por conta das nossas sombras que a gente recuperou. E eu pressiono OK. Então agora a gente vai mesclar uma imagem com a outra. Eu não quero nem essa que eu comecei, que está um pouquinho até sem contraste, e nem essa com tanto contraste. Eu vou deixar um meio termo aqui, ó. Eu acho que aqui entre 40% tá bom. Isso daqui eu gostei, né? A gente realmente conseguiu corrigir as cores separadamente, entre altas luzes, tons médios e sombras. E para esse daqui agora ser a minha original, né, mesclar, eu pressiono Ctrl E. Agora ela mesclou, achatou a minha camada. E esse daqui vai ser meu ponto inicial e eu continuo com a minha edição. E a dica de hoje foi essa, espero que você tenha gostado. Realmente a gente conseguiu editar separadamente as nossas altas luzes, as nossas sombras, o nosso contraste, né? Eu gostei bastante. E se você quer uma consistência de cores, né? Realmente ver aquele verde que você viu em outros locais, naquela impressão, né? Então você perdeu um tempinho editando aqui, compensa muito mais do que você chegar lá na frente e se decepcionar, igual eu fazia antigamente, né? É muito importante você dominar essa técnica, é muito legal. Se você gosta de uma foto, faça isso. E se você já faz parte do nosso canal, deixa uma dúvida aqui, se você tiver algum comentário, o joinha. E se você ainda não faz parte do nosso canal, inscreva-se. Tem alguma parte aqui que você pode se inscrever, para você nunca perder nenhuma novidade e nenhuma notificação de quando a gente colocar alguma coisa nova no nosso canal. E também baixe o nosso e-book. É muito importante que você veja o vídeo, se tiver uma dúvida, vai lá e lê. Ou então você leu, não entendeu direito, dá uma olhadinha aqui no vídeo, é muito importante para o seu aprendizado. É isso aí, espero que você tenha gostado, um abração, até mais. E a dica de hoje foi essa, espero que você tenha gostado. Real... Peraí, só um minutinho. Tá. Tá mostrando?